A maioria das pessoas que trabalham aí na iniciativa privada, amanhã já é dia de voltar ao trabalho. Já o funcionalismo público, como sempre, pegando aí o é, regado aí de privilégios, retoma as atividades só na semana que vem. O assunto é para Luiz Carlos Prates. Liguei o rádio, antes de abrir os olhos, acordando pela manhã, liguei o rádio. Ah, porque o feriadão e tal... Feriadão? Onde feriadão? Feriadão, companheirada, é quando o feriado cai numa sexta-feira. Aí, sábado e domingo emendados, feriadão. Não, funcionalismo público com ponto facultativo. Ponto facultativo significa o seguinte: trabalha quem quer ou quem quiser. <laughs> ah, então tá. Sim, mas e quem assina esse ponto facultativo? Também o faz com seus funcionários, com seus empregados domésticos? Por que o funcionalismo público tem o ponto facultativo? Isto é o feriadão. Quinta, sexta, sábado e domingo. Por que esse privilégio? Por quê? Temos que rever esta questão. Outra coisa, não é feriadão. Eu tenho comigo uma reportagem de um jornal de São Paulo, página inteira. A coisa foi bem intencionada, no sentido de revelar o Brasil. O que fazer, era manchete, o que fazer quando o feriado cai na quinta-feira e a empresa não emenda? O que fazer quando o feriado cai na quinta-feira e a empresa não emenda? Ora, bolas, a resposta é voltar para o trabalho na sexta-feira. Mas uma estudante de direito na época... E está comigo a reportagem e hoje eu fui atrás para ver o que ela era na vida, nada. Bom, e aí? Ela disse que se a empresa não emenda, eu emendo. Então é o seguinte para você que é empresário: segunda-feira, se algum funcionário tiver faltado eventualmente na sexta, exija dois atestados médicos, mas de médicos qualificados, não dos que assinam atestado médico para qualquer um. E aí, se o camarada não comprovar doença Olho da rua, porque é um ordinário, é um sem vergonha que está ao meio dos trabalhadores da empresa. A sexta-feira é um dia útil de trabalho, todos de volta, porque não é feriadão. E na minha rádio, nenhum locutor vai dizer ou falar em feriadão, nem na minha TV. Estamos entendidos? Não é feriadão. Ordinários da vadiagem.